you're so fine. I can't get you off my mind. Ooh, girl, nah, nah. Ooh, girl, nah, nah. Baby girl, don't need to flex. This is the rhythm and you do all the rest. Ooh, girl, nah, nah. Ooh, girl, nah, nah. Baby girl, you're so fine. I can't get you off my mind. Bom dia, bom dia, Brasil, bom dia, mundo. Seguinte, acabei de sair do banho e a gente vai começar agora o Jardim Encantado. Vocês viram aí no começo do vídeo, né, que o negócio vai ser insano. Eu não sei o que vai acontecer, eu só tô fazendo uma cabeça aqui antes desse ao vivo todo. Vou colocar minha roupa, vou começar os preparativos, a equipe toda tá organizando o cenário. A gente vai colocar o figurino e vamos começar agora ao vivo o Jardim Encantado. A grande revelação do baby ou da baby da família Figueiredo. Menino ou menina, começa agora mais uma página do reality da família Figueiredo. Simbora! I should probably ask ya, ask you all my questions, get to know you better. How can you be trusted? Will you take me for granted? Will you let me down? Meu, vocês não têm ideia de como foi fazer a produção dessa live. Cara, foi insano. Ó, quando a Azul chegou pra mim, na verdade pra nossa equipe, sentou e falou assim, ó, a revelação do novo baby vai ser uma live. A gente achou super desafiadora essa ideia, mas com a gente não tem tempo ruim. A gente falou, ah, vamos fazer. Começamos a pensar, começamos a criar, começamos a ter várias ideias. A Azul, ela é muito criativa, ela tem muitas ideias. Muito gostoso, assim, participar de toda a parte criativa desde o zero, né? Mano, quando eu cheguei aqui e eu vi essa estrutura tudo montado, eu falei, eita, um programa de TV invadiu aqui. Pera aí que essa revelação vai ser na Globo, vai ser um SBT, mas não, minha equipe fez uma TV dentro de casa pro meu canal. Foi uma parada inexplicável hoje. Hoje eu não imaginava que ia ser isso. A gente combina, sabe que eu vou por cima. É brisa das boas, tô tirando minha roupa e eu quero mais, muito mais. Te mostro minha ginga. Descendo na batida, te quero toda hora e sei que você me quer. Toca um funk, tu rebola, fico doido, mulher. Fazer ao vivo é uma coisa que acho que eu e o Cris a gente já tá meio acostumado, né? Acho que por conta do programa Eu Fico Louco, que a gente faz toda segunda, quarta e sexta. Vocês ficam achando que fazer live é fácil, que é só ligar a câmera e apertar botão? Não, pra quem assiste é facinho. Quase que eu destruí o cenário. Ai! Ah, vocês vão, eu tava viajando, aí eu chego aqui, tudo no jeito pra gravar, eu não tava entendendo nada. Aí o Rafa, vai mais pra trás. Eu sem a noção ali de distância do cenário, não sabia que minha casa tinha virado Jardim Encantado. Dei ali uma rezinha, bati, caiu as coisas, a Azul já gritou comigo, eu falei, ei, gente, eu tô de visita aqui hoje, não sei o que tá acontecendo. Vocês sabem que o Chris sempre trola a gente, né? E a gente tava no meio das nossas reuniões de pauta e tudo mais, e aí o Kevão chegou na gente e falou assim, meu, tô com uma ideia de trollar o Chris e a Azul no meio da live. Não, a equipe ficou me trollando, que isso, eu tô com raiva, tô com um negocinho aqui que eu fiquei, que eles ficaram me trollando toda hora. Revelação fake aqui, ali. Já vamos revelar agora? Mas é o bolo, gente. É o bolo. Ai, que dó de estragar esse bolo. Aqui tá escrito aqui, ó, revelação, cortar bolo. Preparados? Vai. 3, 2, 1. Que cor que é? Nossa, que mamãe, precisa ir pra academia. Peraí. Lilás é o quê? Lilás é o quê? Ai, meu Deus. Que cor que é? Eu tô vendo chocolate. Gira o bolo. Gira o bolo. A galera em casa não tá entendendo nada. Ih, o pessoal em casa tá vendo agora um negócio branco, um negócio de chocolate, um negócio sem cor ainda. Que é isso, meu amor? Que cor é essa? Cor de bolo. Então, mas e aí? Ah, para. Para. Ô, oh, não faz essa cara. Ah, é trollada. Teve uma hora dos balões que eles... a gente abriu o balão ali e saiu um monte de balão, de todas as cores. Aí eu falei, opa, peraí, mas é gêmeos, é quadrigêmeos, é trigêmeos, porque tá todas as cores saindo aqui.
Tá, eu tô esperando gêmeos, é isso? Peraí, repete as cores, por favor. Lilás, menina, e pêssego, menino. Então, mas veio dois, é gêmeos? É daqui a pouco? Ah, para! É só... Ai, desgraça! Para! Gente, eu juro... Eu não tô conseguindo respirar. Nossa, quando eu comecei a ver que era tudo revelação fake, eu comecei a ficar desesperada. E trollagem atrás de trollagem, aquilo não acabava. O que vocês acham em casa, menina ou menino? Última chance. É agora, você jura por Deus que é agora, né? É agora. É agora. Chama todo mundo. Com vocês, o resultado. Se é menino ou menino, tá? Vai, vai. Três, dois, um. Ai! Que isso? Sai o balão de dentro do balão? O balão é da cor da minha roupa, branco. Isso é o quê, produção? Ah! Por que vocês fazem isso com uma grávida, gente? Para. Foi uma vingança, de certa forma, a gente criar essas trolladas fakes, porque, assim, a gente queria muito mesmo ter essa revanche, porque, de fato, eles sempre trollam a gente. E o que eu mais gostei foi na hora que a Azul entrou na brincadeira e quando ela percebeu que ia ter a papinha pro Chris comer, ela tinha me pedido de canto um pouquinho antes de começar, falou, deixa uma pimenta separada. Abre a boquinha. Ai, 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 não vai me sujar. Dá água! Deixa eu cuspir! Aqui, ó, aqui, ó. Que isso? Que dor pra criança? You are the only person in the world who can get me this high. Eu não imaginava que ia ter depoimento, eu não imaginava que ia ser uma parada assim, achei que ia chegar um balãozinho e eu estourar. Meus amigos mandando depoimento. Agora. Oi, Cris, Mauro! Tudo bem? Ah, oi, meus papais perfeitos! Ai, quem que pediu pra ele? Rangel, meu lindo! Tudo bem? Meu Deus do céu, eu nem acredito que eu tô gravando esse vídeo, que eu estou aqui nesse momento, a revelação de vocês. É pós-BBB isso? Vou assistir essa live. Oi, vocês lindos! Oi, queridos! São lindos! Oi, Zu! Olha. Oi, Cris e Zu, tudo bem? Castanhari aqui. Olá, Nive por aqui também. Oi, Cris, Amate! Oi, família! Oi, Zu! Oi, Gael! Olá, pessoal, sou o pai da Zu. O teu pai? Oi, Cris! Oi, Pri! O pai! Tudo bem com vocês? Como que a família mandou depoimento sem eu ver? Nossa, um momento tão emocionante. Foi o momento que meus pais entraram, né, dando o depoimento deles. Você quer vir ou menina? Não, eu acho que tá vindo um menino. Apesar de eu ficar muito satisfeito se viesse uma menina. Que é o que o Gael mais tá querendo, me parece. Tá querendo a Eva. Mas o que vier para nós tá de bom tamanho. Para mim também, Fri. Vindo com bastante saúde, que seja menino ou menina. Eu queria uma menina. Tô doida pra fazer uma bonequinha eu pra ela. Eu estou achando, não sei porquê, alguma coisa me diz que é um menino que vem. Ah, e eu vou dizer que é uma menina, pra ser ao contrário do vô, tá? E a bisavó tá querendo uma netinha agora, pra fazer umas bonequinhas. Um beijo, Pri. Beijo. Tchau, tchau. Depoimento é esse. Que depois, não comparando a família aí, mas eu chorei mais com a família da Azul aí, gente. Meu Deus, me pegou de jeito ali. Vem, vamos te amar, só esperando você chegar. Vou te cuidar, querer zelar, mesmo quando você chorar. Eu era a única pessoa que tava sabendo qual que era o gênero, porque eu que tava organizando, eu que planejei o vídeo do Draw My Life. Olá, pessoal, tudo bem? Hoje eu vou contar pra vocês a história do papai e da mamãe. A produção colocou ali a voz da Eva e eu... Peraí, a Eva tá narrando a nossa história, falando dos nossos momentos, do que a gente gosta e não gosta. E agora me foi dada a missão de contar pra vocês que sim, eu sou a Eva. A nossa filha, e de repente a nossa filha... Anuncie o nosso filho. Mas essa história ainda não é sobre mim.
é sobre meu irmãozinho que tá aí na barriga da mamãe, que já já chega pra trazer muito amor e alegria pra vocês. Ai! Ai, ali me pegou de jeito, tô toda arrepiada aqui, ó. Nossa, foi com certeza o momento mais emocionante da minha vida. Foi algo surpreendente e que mexeu muito com as nossas emoções, porque é muito diferente você conversar com uma pessoa, bater um papo, e outra você tá com os nervos à flor da pele, super emotiva. Foi muito gostoso, mas foi muito diferente do que eu imaginei que ia ser. Eu cheguei aqui, era muito mais do que eu imaginava, algo que eu nem poderia imaginar. Foi o Jardim Encantado, ele realmente esteve aqui, foi encantado, foi mágico. Eu espero que vocês tenham amado assim como a gente amou. Então agradeço demais todo mundo que esteve aí assistindo e por todas as mensagens de carinho que vocês têm mandado pra nós. Obrigada. Acabou! Acabou! Ai, meu Deus! Tô me esbaldando aqui agora nos doces. Ah, você tá comendo os docinhos, senhorita? É isso, moçada. Um beijo no coração, deixa aquele like, se inscrevam no canal, ativem o sininho. E a gente se vê no próximo dia aqui no reality da família Figueiredo, que é só surpresa. A produção trollando a gente. Eu te trollando. Você me trollando. Você uma pimentinha na tua comidinha. Nossa, foi foi tudo incrível. E é isso. É, menina. Seja bem-vindo. Não tem nome ainda. A gente vai revelaremos nos próximos episódios aqui desse reality. Comentem aí opções de nomes pra gente. Beijo, falou, tchau e... Ui. Uau!